Salve, salve família! Nós começando mais um rolê aí, saindo de casa agora, finalzinho de tarde. Hoje tá menos frio, tá 17 graus, dá pra dar um rolezinho hoje de boa, né? Vamos aí, vamos que vamos começar com barulho nessa porra! E pega nós de 100 mil, caralho! Toma de giro! De leve. Chegando final de semana. Onde esse filho da puta vai? Tá tirando, viu? Tomar no cu. Fazer um peãozinho tranquilo. Só pra não perder o costume, né? Só pra gente continuar a caminhada sempre. Seta, filha da puta. Verme do caralho. Americano dirige mal, mano. Família, vocês não têm uma noção de como o americano dirige mal. Pelo fato de que pra você tirar a carta aqui, você não tem aquelas aulas do CFC que nem a gente tem aí no Brasil. Não tem que fazer aula prática, não tem nada. Se eu não me engano, você fez 16 anos, você vai na autoescola. Não, minto, se você é menor de idade aqui, que a maioridade é 21 anos. Se você tem menos de 21 anos, você pega, entra na internet e vai lá, faz o seu CFC online, que é só uma provinha de 40 questões. Acertou 31, você já passou na prova teórica. Você marca a sua prova prática, vai com o seu carro lá, pronto, faz a prova prática. Se você passar, pronto, você tirou a carta. Sem nunca ter saído com o carro na rua, se você fizer tudo isso e passar, você tá apto a dirigir. Então esses caras, mano, não sabem dirigir, tá ligado? Não é que nem a gente aí no Brás aqui, com 12 anos de idade, o pai vai emprestando o carro, vai do lado lá ensinando como passa a marcha, como faz, como não sei o que. Aqui não tem essa, mano. Raros são os pais que fazem isso com os filhos, mano. Então os caras dirigem mal pra caralho, mano. Eles pegam experiência dirigindo depois de já ter a carta, tá ligado? É foda, é foda. Aí tem que ficar ligeiro, que nem aconteceu ali atrás, mano. Esses caras cabaços. Mas é isso aí, família. Tamo aí, minha quebrada aqui em Orlando, na Metro Oeste, o bagulho é louco. Vamos dar uma voltinha, vou colar ali pra International Drive agora. Quem vem aqui pra Orlando, normalmente fica nessa avenida onde eu tô indo agora. É o point dos turistas, que é perto de outlet, perto de tudo. Faço acesso a qualquer coisa daqui de Orlando. E vou dar uma passadinha lá, só pra ver como é que tá. Tá escurecendo agora, são 6h20. Ainda não chegou o horário de verão aqui, porque quando chega o horário de verão aqui vai escurecer lá pras 9 horas da noite. Aí é bom pra andar de moto. Só lembrando aí, rapaziada, que a minha moto ela marca milhas por hora, não é quilômetros por hora. Então eu tô a 64 milhas, que a milha, como eu já falei aí, é 1,6 quilômetros. Então eu sempre tô mais rápido do que tá parecendo. Tá ligado? Isso aí. Isso aí. Preciso abastecer, mas eu tô com preguiça de abastecer. Tô com preguiça de ir lá colocar gasolina. Como eu não vou fazer um rolê muito longe hoje, eu acho. Então, o que tem tá bom. O que tem tá bom. E é isso aí, rapaziada.
Pô, eu tava vendo lá uns comentários, me mandaram uns directs lá perguntando como fazer pra morar aqui, tá ligado? Como é que ganha o Green Card. Então, Green Card não é fácil não, e essas paradas aí é ilusão que a galera fala por aí, tá ligado? Mas você quer vir morar aqui, mano? Primeira coisa que você tem que fazer é comprar uma passagem pra uma semana, 2 semanas no máximo. E vem pra cá pra você conhecer, pra você passear, pra você ver o lugar, pra você ver como é diferente do Brasil, pra você ver se você se adapta aqui, porque é realmente difícil. Se você vem pra cá sem conhecer nada, você tem que trabalhar bastante. Se ainda não fala a língua, se ainda não fala o inglês, também tem que estudar muito mais. E é complicado. É muito melhor você vir conhecer e descobrir o que você quer, se você realmente quer morar aqui, do que falar, vou morar nos Estados Unidos, vou largar tudo aqui e vou morar lá. Dane-se. Vender tudo que você tem aí e vir embora pra cá. Porque é meio complicado, tá ligado? Eu falo por experiência própria. É a 4ª vez que eu venho pra gringa e dessa última vez eu consegui me estabelecer aqui. Mas demorou 4 vezes, eu tive 4 chances pra vir pra cá e ficar de vez. E na última, que eu falei, essa vai ser a última, eu consegui. Então galera, pensa muito bem antes de vir pra cá. Sei que o Brasil não tá bom, mas aqui não vai ter pai, não vai ter mãe pra poder dar aquele suporte, tá ligado? Aqui é onde o filho chora e a mãe não vê. É bom pra caralho morar aqui, mas tem que ter certeza se é isso mesmo que você quer. Longe de amigo, longe de familiares, longe dos seus rolês, longe do que você conhece. Mas tem muita gente que vem e se dá bem, lógico. E também tem muita gente que vem e não se dá tão bem, lógico. Mas, se você for vir mesmo, espero que você se dê muito bem. E se tiver alguma dúvida sobre e eu puder ajudar, pode perguntar aí no canal, deixar seu comentário, mandar um direct lá no Instagram lá. Meu Instagram é BUWOSM. Quem quiser mandar um direct lá perguntando alguma coisa, vai ser bem aceito e respondido. E é isso aí, galera. Vamos que vamos. Hoje é quinta-feira aqui. Hoje é dia de andar de moto. Hoje é dia que a galera tira a moto de casa e sai pra dar um rolê. Aí rola alguns encontros por aí. Eu vou ver se eu acho algum hoje, pra gente poder mostrar aí pra vocês. Mas é isso aí, pô. Morar aqui é legal, eu gosto. Posso falar de mim, não posso falar do que eu não sei. Posso até às vezes estar enganado do que eu tô falando. Mas eu vim com visto de turista. Normalmente quando você entra aqui com visto de turista, eles te dão 6 meses. Não necessariamente você tem que ficar os 6 meses, você pode ir embora antes. Mas eles te dão normalmente 6 meses, é o máximo. Então eu vim com esses 6 meses. Fiquei 6 meses. Voltei pro Brasil porque eu tive que fazer umas paradas relacionadas a dentista, porque aqui é muito caro. Tudo que envolve doutor aqui é muito caro. Então fui pro Brasil resolver umas paradas com o dentista. Resolvi, voltei. Graças a Deus deixaram eu entrar, porque às vezes eles ficam embaçando. Ganhei mais 6 meses. Venceu meus 6 meses, o que você pode fazer? Voltar pro Brasil, ficar um tempo no Brasil e voltar pra cá de novo? Ou pedir extensão do seu visto? Ou mudar seu visto para estudante? E aí você faz essa mudança. Quando você pede extensão, se eles aprovarem, você ganha mais 6 meses e tchau, volta pro Brasil. Se você pede visto de estudante, você ganha a permanência de quanto tempo você ficar aqui estudando. Que se eu não me engano, no máximo 2 anos e meio, 2 anos, um negócio assim, não sei quanto que é. Ou tem muita gente que faz isso, mas aqui nos Estados Unidos não é bobo, então eles já estão espertos com isso. Casamento fake. Casar com alguém que já tem papel para poder casar e ganhar o papel e poder ficar aqui normalmente, como se morasse no Brasil. Tem várias maneiras. Você tem que vir conhecer e poder se adaptar a alguma delas. Mas é isso aí, família. Aqui, ó, International Drive.
É aqui onde fica a maior porcentagem de turistas, não só brasileiros, como de todo mundo. Aqui onde tem o Etno World, tem os outlets, tem tudo. Ó um Dodgezão. Esse aí é clássico, hein? Esse aí é do Velozes e Furiosos. Tá ligado? É isso aí, família. É isso aí. Tamo no peãozinho aqui de leve. Aqui é... Ih, tá batida lá. Vixe. White no Wild aí. E aí foi aqui, né, que tudo começou o rolezão com o tiozão. Tiozão monstro, colou aqui em Orlando. Um amigo nosso viu o canal dele, viu que ele tava colando. E esse amigo nosso trabalha com turismo aqui. Foi buscar ele no aeroporto, deu a maior assistência pro tiozão. E esse amigo nosso conhecia um outro amigo que anda de moto. E comentou com ele, pô, o tiozão tá aí, queria conhecer a galera daqui que anda de moto e tal. E a gente se organizou e veio encontrar com o tiozão. Aí encontramos, pá, se apresentamos, ficou feliz pra caramba. E aí ele quis dar um rolê. Um amigo nosso emprestou uma moto pra ele e sentamos o pau. O tiozão ficou emocionado de andar aqui com a gente. Quando a gente foi receber, ele foi receber a gente marcou no último andar do estacionamento aqui. Subiu umas 10 motos pra encontrar com ele. Tem aí no canal dele, encontrando com a gente. Ele até fala lá que me viu lá, ele viu minha moto no mercado, ia colar um adesivo, mas achou que eu não ia gostar. Mas quando ele encontra com a gente, pô, foi uma felicidade.